Mas é verdade, vocês já ouviram a minha Foi o gordinho ali. Mas o bonde está com falta de muitos jogadores, pá. Tá. O Luís, pá, tinha que vir hoje, senão ainda perdia. Pelo menos os melhores que eu conheço não estão cá. O Sete é bem bom, né, cara? O Sete é bom. O Sete é titular. Mas os melhores que eles têm. Não, o Sete é um dos melhores. Olha, pois não.
vai dar no final da taça. Tá bola aqui em cima. Primeiro é que falta de o jogador hoje. Tá aqui,
Haben Sie mich ein paar Jahre stemmen? Vai virando, vai.
Neve. Estava ali a ver a bola que nem. Deve ser isso. Não, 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 não
Usas esta bola para cá, ela salta para as vezes. Ah, experimenta, cara. Ah, tens de futebol? Ele é mais para advogado. Depois vamos lá para o final da taça e depois para o final da...